Felipinho faz o levantamento buscando o Max. Max recebeu, girou, bateu! Gol! Do Bahia! Max 10, a camisa dele. Se o Max do América Mineiro faz gol, o do Bahia também. Levantou a cabeça, o Felipinho falhou, Guilherme. O Max dominou, girou e bateu forte pro gol. Jori nada pode fazer. O Bahia empata aqui em Mogi das Cruzes. Max dominou, girou, encheu o pé de primeira. Com categoria, Max fuzilou o Jori. Tá empatado o jogo, 1-1. Resposta rápida, isso é bom para a equipe do Bahia, não deixou a equipe do América tomar gosto do jogo. Keller tá lá na parada, Max também. Caminhou com a corridinha, vai esperando a definição do Keller. Vem pra bola, Max, perna esquerda, bateu, defendeu, voltou Max. Gol do Bahia! Max, camisa número 6. O Bahia pode sair à frente na decisão dos pênaltis. Max, pé esquerdo! Gol do Bahia! O Thiago chegou a tocar na bola, o goleiro do Flamengo, mas não conseguiu evitar o gol do Max. 1 a 0. Mais emoção nesse finalzinho, que o Bahia deve ir pra cima pra tentar levar a partida pros pênaltis. Olha o Giovani Tinga, recuperou, bateu! Giovani Tinga empata a partida! Olha, ele foi pra roubar essa bola do Arthur Bonaldo, carregou e mandou ver um chutaço no ângulo superior. O Max aqui vem pra cobrança. Lançamento na pequena área. Cabeçada, o desvio, passa sobre. Indica qual é a jogada ali. O lançamento vem na primeira trave. Desvio, Keller faz a defesa. Teve domínio por ali o Kedson. Olha o lançamento para dentro da área. Mais uma vez, Max na cobrança. Caprichou na segunda trave. Subiu Bolívia de cabeça. Jogou. E com uma falta boa. Quem vê é o Max. A Buba! Passa e passa com perigo. Não houve intenção nenhuma de recuo agora do zagueiro Jonas para o goleiro Dejair. Por isso todo lance válido normalmente com a defesa do goleiro baiano. Olha o Max. Felipinho avança aqui para... Quem está acostumado a jogar com um campo de grama natural. Levantamento de bola na segunda trave. Tem bola na área. Cruzamento fechado, desvio. Por cima do gol. Vem bola na área. É o Bahia de novo no ataque. Cruzamento fechado. Passe na canhota. Chegada do Felipinho. Tabela é legal. Grande. Farinha,
Tentou fazer a inversão de jogada, matou no peito com categoria, o jogador do Bahia já vai dominando, trazendo a bola no meio campo. Tocou com o Buiú, na marcação, capitão. De novo chega Paquetá, não acerta o passe, Max pro Bahia. Bom lance envolvente ali com o Felipinho, Max, Giovani, Tinga. Marcação, capitão Yuri. Já sobrou aqui com o jogador que é o Max. Já viu a passagem do Gustavo. Max. Alisson recebendo na parte ofensiva o Bahia com o Júnior. Max enfiou à frente, olha a chance, Cristiano. Partiu de mundo. Max, pé esquerdo, levantamento feito, desvio. Cristiano. Max. Belo controle de bola agora, à frente do Arthur Bonaldo. Segunda tentativa, a bola bateu no Júnior, sobrou, limpa para o Max. Olha a chance do Bahia, Max para trás. Alisson, outro bom lançamento agora para a direita, Max. Felipinho na área, Giovani também, Max levantou para o Giovani. A posse de bola, esses segundos finais do primeiro tempo. Ou não, porque o Max vem. Investe jogada lá do outro lado.